Galera, é o seguinte, como vocês vão poder notar nesse vídeo, eu estava um pouquinho, só um pouquinho doente nessa época que eu gravei com o Gelli, mas o vídeo ficou muito top. Na verdade, eu ainda estou um pouco doente, mas o vídeo ficou muito top. E não esquece de descer aí a barrinha, se inscreva no canal se você é novo, se você está vindo pelo vídeo do Gelli, pra gente bater os 100 mil inscritos. E também já deixa o seu like aí no vídeo também, é isso aí, é nóis! Fala galera, beleza? Hoje estamos aqui para um vídeo com o Mito Gelli Clash. Hoje a gente vai fazer um desafio. Qual vai ser o desafio, Gelli? Fala pra molecada aí. Cara, o desafio hoje vai ser muito épico, Vinícius. O desafio hoje vai ser aí o Goblins versus Bárbaros, cara. E aí, cara, explica aí. Porque assim, os Bárbaros só tem quatro cartas de Bárbaro, né? Então explica o que a gente resolveu fazer aí pra dar uma colaborada. É, exatamente, galera. Como o Gelli disse, tem quatro cartas só, né? Que é o Bárbaro, o Bard Elite, o Ariete, Arietate e a Cabana. A gente acabou optando por colocar espelho, clone, fúria e coletor de elixir, porque é um deck que vai ser mais pesado do que o deck de goblins. Então, vamos partir pra batalha. Vamos ver o que vai rolar nessa bagaça. Lá no do Gelli, pra quem acompanhou, viu que a gente jogou goblins contra esqueletões. E aí, aliás, ô Vini, tu acha que. Não, acho que não. Deixa eu só falar um negócio aqui. Galera, é o seguinte, se vocês vieram no meu canal, se inscreve aqui no canal do Vini pra gente conseguir chegar nos 100 mil inscritos. Só queria falar isso aí, Vinícius, agora a gente pode começar a batalhar aí pra tomar uma surra legal pra mim. Ah, beleza, Gelli. Tranquilo então, amigo. Vamos ver o que você vai ter. Beleza, começou com o combinho De quê? de barrisita. Oi? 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 Ih, Vinícius! É, Ih, não deu Vinícius! lá aquelas coisas, você viu, né? Ah, tá. Mais ou Vamos ver menos, como é que mais vai ou segurar aqui menos. então. Nossa, velho, aí é OP. Aqui OP. então, ó. Vamos ver aqui então. Nossa senhora, E aí, velho. Gelão, o que você vai fazer, amigão? Eu não quero fazer nada não, amigo. Eu tô benzão aqui, ó. Feliz da vida aqui, ó. Vai, Tô vai, vai, vai. feliz aí. Ah! Tô feliz pra caramba, cara. Felicidade só. Tô de Alegria, né? boa na Alegria de vida. estar vivo, né, cara? Fazer o quê, né? Vou jogar Alegria de estar esse vivo. Ariete aqui. Mano, é a primeira vez que eu tô usando essa carta, velho. Não usei ela até hoje. É mesmo? Nunca usou? Nunca usei, cara. Nunca usou. Vamos fazer então aqui, fazer o seu usar aqui. Oh, não, Ariete. Ai, quase. Quase que o Ariete faz besteira, mano. Se eu chegar no minuto final, mano, o minuto final vai dar puxada aqui boa demais. A gente tá derrubando É. as duas torres aqui, mano. Vamos lá, vamos derrubar as Não, duas. Vai ser duas pera aí, juntos. não. Aí você já tá querendo Aí propagar não, né, Vini? Aí não, né, muito Vini? golpe Aí aqui, não, pera né, Vini? aí. Ih, aí não pode, Vini. Não, mano. Ih, Nossa, olha a minha meu torre, como 3G ela caiu. vai. Meu 3G não, meu Wi-Fi caiu. Tá ainda? Peraí, Aí, vamos tá me aqui. escutando? Não, aí a Oi. torre, porra, aí a torre foi que nem água, bicho. Peraí. Nossa senhora, velho. Aí fica, complicou tudo. Aí complicou o mundo inteiro. E a gente já joga aqui pra complicar mais um pouquinho, né? Aquele complication ali, Ah, básico. perdi, mas já é, Nem perdeu. precisa Ali fazer nada, perdeu. vai cair. Ih, foi fácil, hein, Vinícius? Ok. Eu tava escutando que o deck de Bárbara é muito mais forte e muito mais Calma, calma. sexy e Oxi, tal e não acabou o tal. jogo. Relaxa, Será, cara. Vinícius? Ô, louco, mano. Será Que mesmo, isso? moleque? Agora Ih, eu tô. Vinícius. Ih, Vinícius. E agora, Vinícius? Vamos acumular Bárbara. Goblin aqui. Vamos Vai, vai, aqui, acumular vai, vai, vai. Goblin. Vai, regaça, molecada. Vai, Arregaça regaça. aí, tô vendo, tô vendo. Ih, já era. Tô Arregaçando mesmo. lascado. Perdi, perdi, perdi. Já era. Já era. Perdeu o quê, mano? Que isso, velho? Já tá. Vai, vai, Nossa, Bárbara de Elite foi que nem água, velho. vai, vai. Vai, parça. Bárbara Ah, de já Elite foi era, que nem mano. água. Eu vou segurar essa bagaça aqui. Eu vou segurar. Vou segurar nada. Já era, Tchau, mano. Já parceiro. era, velho. Essa Mano, foi já boa, era, Vinícius. velho. Essa foi boa. Essa foi Mano. boa, moleque. Vai nessa que Mano, deck na de hora que Bárbara é começou. bom. Vai nessa. Caraca, velho. Mano, mas é aquele bagulho que a gente tinha comentado no seu vídeo. O meu deck, ele faz o seu deck ficar mais forte, cara, porque eu Sim. fico segurando o Goblin pra você. Agora a gente vai fazer diferente, então. Agora a gente vai. Eu vou batalhar com o Bárbara, né, amigo? Então. É, vamos ver. Troca aí e vamos partir pra batalha, meu parceiro. Agora é a hora de perder. Vamos ver Agora é a hora então. de Vamos ver se perder. realmente eu sou noob ou se o deck era ruim. É, vamos ver. Não que eu seja o melhor, né? Porque eu não sou, né, galera? Não sou o melhor, não, mas vamos Que lá. é isso, Vamos jogar amigo? aqui o Você é o melhor coletor. do melhor, cara. Não, cara, você que é. Você é o melhor do melhor. Vou jogar aqui, ó. Melhor Já do vou melhor. começar aqui, ó. Caraca, parceiro. Aí fica difícil. Aí complica pro pai aqui. Já vou Nossa começar senhora. aqui, ó. Agressivo. Vai, vai, Meu vai, vai. Vai Deus, todo mano, mundo pra como festa assim? lá. Vai todo mundo pra Que festa. isso, velho? Que isso, mano? Aproveitar que você joga o coletorzinho, já vai pra tu pra festa, velho. Nossa, velho, é sacanagem demais, velho. Nossa senhora.
Meu Deus, mano, como assim? Mata pelo menos o goblinzinho ali. Isso, matou. Bom. Ah, pelo menos quase destruímos o seu coletor ainda, tá valendo. Não, cara, relaxa que tá tudo bem. Tá tudo tranquilo. Será que tá tudo bem mesmo, meu amigo? Não sei, cara, não sei dizer, mano. Não sei dizer. Vamos saber então se tá tudo bem. Não sei dizer, mano. Ah, meu Deus, velho, eu tô ferrado. Ah, não, mano, eu já não sei defender isso aí, acabou já. GG, good game. Vamos lá, meu amigo Gelli. Não tem como, mano. Você clonou a parada, você espelhou a parada, cara. Ah, mano, que sacanagem, velho. Olha isso, mano. Olha o desespero do maluco jogando... Ah, não, mano. Jogando fura ali, vai. Não, cara, eu vou spawnar muito bárbaro. Deixa chegar o minuto final pra tu ver o negócio. É, então, esse é o meu medo, cara. Eu preciso segurar aqui. Ó, já temos 8 aí. Já temos 8 aí. Vai, já temos 8 aqui. Segura. Já temos aqui mais vai, 16 aqui. Eita, preula. 16 segura. Aqui. Morreu todo mundo. Ah, tá segurando. Nossa, bem, segurando velho. Bem. Morreu todo mundo, velho. É que o bárbaro, ele não é rápido, mano. Ele é bem lerdo. É bem lerdo, na real. Bem lerdo. Vamos ver, tem um minutinho ainda pra fazer alguma coisa. Vamos jogar aqui. Vou fazer bárbaro. O seguinte aqui, ó. Vou fazer isso aqui, vou fazer isso aqui, vou fazer isso aqui. Ah, tá maneiro esse combo aí, cara. Parabéns aí mesmo. Parabéns pra você aí, cara. Seja muito feliz na sua vida aí. Olha o que eu vou fazer. Olha o que eu vou fazer. Vamos embora. Ele não, velho, não. Já era, amigão. É, mano, olha a velocidade que foi a sua torre, parceiro. Não tem meu como. Deus. Cara, é ridículo, velho. Meu Deus. Gelli, agora que você jogou com os dois decks, qual que é o deck mais forte? Não, o Goblin, sem dúvida, cara. O Goblin, sem dúvida, é OP, mano. Que é isso? É muito tá mais forte, mas cara. Se eu botar um zap, eu te ganho com um Barber, mano. Ah, mas isso aí é claro, né, parça? Aí você quebra meu deck inteiro. Vamos ver, vamos fazer o teste, cara. E a prova dos 9? Vai, vambora então. Botei um zap, só isso, galera. Só isso. E aí já acabou. Acabou o jogo do início. Eu não sei se acabou, não. Não sei, vamos lá. Gelli disse que um zap no deck de bárbaro ia fazer total diferença. É, eu vou com o deck de bárbaro de novo, cara. Só pra ver se isso aí é verídico. Posso estar errado, né? Não sei. Talvez faça diferença, talvez não, quem sabe? Vamos ver. Bom, deixa eu pensar aqui um pouquinho antes de fazer besteira. Eu tenho que saber no lugar do que você colocou essa bagaça, velho. Vai ser fácil saber. Ah, eu... Putz. Ih, vai acumular e a gente joga aqui, ó. Pushkachu! O zap não. É porque assim, mata os goblins lanceiros, então dá uma equilibrada no jogo, né? De certa maneira. Sim. Mas. É, agora lascou. Agora lascou. Mesmo aí com essa gangue de goblins aí, é. Não sei, vamos ver. É muito elixir, mano. O goblin é muito menos elixir. Talvez por isso... mas conseguimos encostar. Então deu uma igualada. Acho que deu uma igualada no jogo. Agora vai ficar um pouco mais justo. Só que eu vou... Mano, eu vou tentar transformar esses bárbaros em goblins, parceiro. De tanto bárbaro que eu vou botar na parada. Vai ser sinistro. Você colocou no lugar do... Da fúria, mano. Da fúria. Foi uma troca boa de elixir, mano. É, acho que sim. Mais ou menos. É, foi sim. Foi perfeito, na verdade. Agora eu tô lascado, velho. Você colocou dois coletores em campo, é só alegria pra você. Só alegria, nada, que isso. Que isso, cara. Não seja assim tão humilde, cara. É o melhor. Só isso que tem a dizer, né? Eu não sei o que eu vou fazer agora, eu estou perdido, velho. Ixi, vou começar a acumular um bárbarozinho aqui atrás mesmo, amigo. Vai ser acúmulo de bárbaros aqui agora. Vai, segura aí. Vem. Isso, vem todo mundo. Vem todo mundo. Joga aqui, ó. Segura aqui. Vai com Douglas, vamos lá. Isso, parceiro. Não, putz, não era pra ter... Putz, cara. Você joga aqui, ó. Três cabanas, Vinícius. Aí é complica pai aqui, Vinícius. Ah, vou sentar cabana aqui, né? É o que eu tenho pra hoje. Vem, vai. Vai, Arit. Boa, Arit. Olha esse Arit, mano. Olha esse Arit, pai. Vai, amigão. Olha esse Arit, pai. Não. Aí não, vamos jogar aqui um terceiro coletor aqui, de boas. Então, vamos jogar aqui um terceiro coletor. Vamos aproveitar. Vamos jogar aqui, a gente já joga um zapzão aqui. Nossa. Ai, você lascou aí, você lascou meu deck, velho. Não tem não, como não, mano. Psh, não vai te lascar nada. Blá. É, realmente um. Não, dá pra ganhar, mano. Mesmo assim, dá pra ganhar. Não dá, cara. Mano, lá, olha o tanto de goblin bagaça que tu aqui. Tá vindo, eu te parça. Falei que ia transformar uma bárbara em goblin, mano. Tu não acreditou em mim? Tu mano, olha o tanto de bárbaro que eu tu falei, tá vindo, velho. Eu não vou segurar isso minha pau, velho. Olha isso. Ah, já era, parça. Ainda vou aqui, ó. Só de zoeira aqui, ó. Não, não tô. Porra, Jesse, nossa, velho.
A gente já vai pra que esse... parceiro, mano, pra que essa agressividade, amigo? Não precisa disso. Que isso, Gelli? Caramba, mano. Aí você me lascou, né, parça? Qual foi? Caramba. Aí não tem nem deck de esqueleto que segura esses barcos, velho. Foi mesmo assim, parceiro. Não tem como não, parceiro. Não tem como não. Só chora porque... tô melhor. Então vamos fazer o seguinte, então. Agora tu vai jogar com o deck de Goblin. E eu vou jogar com o deck de Bárbaro com o Zap. Tudo bem. Por mim, tudo bem, amigo. Não tem problema nenhum quanto a isso. Vamos ver. Quero ver. Você vai sentir na pele como é que é uma delícia jogar com isso. Ixi, vou nada, mano. Vai ser moleza. Dá uma surra ainda. Se eu te ganhar, você pinta o cabelo de rosa. Demorou, então. Qual o Felipe Neto, então? Beleza, então. Combinado, hein, galera. Combinado, hein. Vamos começar aqui na brincadeira, só no coletorzinho show. Coletorzinho show? Show, então. Já vamos aqui no coletorzinho show, então. Segura aqui, então. Eita, papai. Aí fica difícil mesmo. Vou jogar aqui um Goblin com Dardo nível 8, aumentado por causa do espelho. É, tá no... O Goblin com Dardo segura bastante. Vai. Ah. Goblins aqui. Goblins aqui. O Zap não vai resolver. Nossa, aí é difícil, hein, parceiro. Nível 10 é brabo, mano. Aqui, ó. Nossa, vamos ver o que você vai fazer aqui agora. Agora eu vou fazer assim, ó. Chora, nenê. Ah, errei! Errei o Zap, mano. Eu sou muito burro, velho. Eu errei o Zap. E eu errei a gangue de Goblins. Você ia jogar o Goblin. Ah, mas tá valendo. Eu acho que a gente vai derrubar, hein. Será, mano? Acho que não, cara. Derrubou. Tá, nossa senhora. Eita, nossa senhora, mano. Tu nem isso usou que eu errei o Zap ainda, hein, isso parça. Isso que tu nem usou o Zap ainda na bagaça, mano. Não, usar eu usei, mas certo que não foi. É, tá, porque se eu clonar agora, um Zap mata tudo, mano. Então... É, esse que é o medo de jogar com... Você vai fazer puto exército, do cara joga um Zap, acabou. Acabou. Por isso que o multiplayer é ruim com essas cartas. Porque se o Zap não existisse, acabou, mano. Não tinha como. Era só deck de Goblin, mano. Pelo amor de Deus, mano. A gente só deck de Goblin aqui. Vamos lá, vamos continuar aqui. Vamos continuar isso aqui. Aí é tristeza, mano. Aí é tristeza. Olha quanto bárbaro, velho. Olha quanto bárbaro, mano. Agora a gente vai juntar pro minuto do... Um minuto no Double de Elixir. Aí o bicho vai pegar, hein. Vamos começar a montar aqui. Aí, meu amigo, aqui. O bicho vou vai começar pegar a montar aqui também. Vou começar a montar aqui o meu jogo também, que tá difícil aqui. Tá difícil montar esse Elixir aqui, meu parceiro. Isso. Tá difícil aqui montar esse Elixir. Vamos lá. Aqui, jogou o Arietezinho, Ariete vai dar dano pra caramba. Vamos tentar passar desses bárbaros, vamos lá, aqui, mais goblins. Veio, gente... lá, papá! Não, tchu, eita, ó, então vamos começar saindo aqui atrás, ó, vamos só pra brincar aqui, ó, só pra brincar. Nossa senhora, velho, meu Deus, olha quanto bárbaro. Mas os bárbaros vão igual água, mano, olha os bárbaros vão igual água, moleque. É, não sei, cara, não sei. Vamos clonar isso aqui só pra dar uma vantagem aqui. Vamos clonar isso aqui também, só pra dar uma vantagem. Só pra dar uma vantagem só. Só pra dar uma pequena vantagem. E meu aí, Deus, amigo, hein? Segura aí, amigão. Como segura. Assim, mano? Então segura aqui também, ó. Toma, segura aqui. Você não falou que o deck era bom? Segura aí, eu quero ver se segura agora. Ai, ai, não, eu achei que desse, não é impossível, mano. Não tem como. Não tem como, velho. Zap regaça o deck aí, ó. É, vai lá. Zap arregaça mesmo. Vai lá, não tem como não, velho. Regaça. Mas tu não deu três coroas mesmo assim. Ah, não dei porque, putz, eu não queria te humilhar, né, amigo? Vou falar entendi, real pra você. Entendi. Mas eu nem me poupei pra te humilhar, amigo. Humilhei mesmo, não quero nem saber. Bom, galera, então esse foi o desafio com o Gelli. A gente fez lá um desafio no canal dele, que foi Goblins contra Esqueletos. E aqui no canal a gente fez Bárbaros contra Goblins. Vocês viram a desvantagem absurda que é isso, mano. Então é isso aí, queria agradecer a todo mundo que veio do canal do Gelli. Não esqueça de descer aí, se inscrever. Já deixa aquele like bolado. É isso aí, brigadão, Gelli, por participar aí. Falou, tchau pra rapaziada. Valeu, molecones. Obrigado aí, Vini, é nóis. Vamos fazer mais batalhas como essa, mais desafios como essa aí, pra eu te dar mais surras, cara. Gostei bastante de fazer você sofrer um pouco. Mais surra, beleza então, cara. Deixa o menino se iludir lá. E é isso aí, galera. É nóis, até o próximo vídeo. Fui! So I'm not crying.